São pra si mesmas, não são pra mais ninguém. O que não quer dizer, porém, que sozinha eu possa ser feliz. Pois então decore esse texto sob o pretexto de não parecer uma atriz. Thank you.
coração devia doer melhor, deveria sangrar depois de tanta crueza, de tanto murro em ponta de faca. Tudo deveria desmoronar, não mais deveria quebrar. Pra quê? Na verdade, eu acho que mais do que o amor em si, porque o amor é isso, todo mundo ama o amor e todo mundo quer amar e todo mundo sabe que a solução do mundo é o amor, entendeu? Mas mais do que isso, acho que quando você fala amores malfadados, essas coisas, eu acho que é uma tentativa de... Talvez eu queira falar sobre a tentativa das pessoas se conectarem de alguma maneira. Acho que a gente está muito acelerado, acho que a gente vive num mundo muito acelerado. E acho que as pessoas não se conectam. Ou elas se conectam... Eu acho um pouco fascinante o início de um relacionamento, seja amoroso ou enfim, amigos, enfim. O início e o fim. Para além de qualquer coisa, eu realmente gosto muito dessa coisa de pesquisar mesmo, assim, o que as pessoas estão fazendo. E eu percebo... Parece que quanto mais eu procuro coisas... Parece que fica mais impossível de conhecer todas as coisas, porque tem muita, muita gente fazendo coisas, assim, músicas legais. E talvez exista um momento em que a gente vá fazer as nossas próprias músicas, mas, enquanto isso, a gente faz o trabalho de nos aproximar das obras de outras pessoas. Acho que, a partir do momento que você tem pessoas que olham para você como alguma referência... Seja qual for, assim, tipo, você tem uma responsabilidade nisso, assim. Claro que existe uma dosagem, porque senão também a gente enlouqueceria, qualquer artista enlouqueceria muito facilmente. A gente enlouquece muito facilmente, às vezes. A gente tem posturas nas redes sociais, assim, digo, quando a gente toma partido de alguma coisa, não, a nossa opinião sobre isso é importante, ou a gente acha que é importante que o nosso público saiba que a gente tem essa opinião, porque é importante, talvez, que eles se contaminem com essa opinião política, assim. Mas acho também que o sensível... Também é uma forma de política. Quando a gente olha as coisas por um ângulo do sensível,
A gente se melhora como pessoa e a gente se melhora enquanto pessoas que fazem parte de uma política social. Está vivendo a sobrevida mesmo, né? Do que aconteceu em 2011. Qualquer trabalho sempre está acontecendo isso, né? Tipo, sempre tentando manter aquilo e tentando que aquilo cresça ou manter, ou se caiu, vai subir de novo e tal. E a gente, para mim, a gente está fazendo isso desde essa época. Até no lance de gestão da banda, né? De pensar como que a banda funciona, como é que lida com dinheiro dentro de uma banda, como é que faz para ganhar dinheiro, como faz para viajar, sabe? Como que paga as contas isso, né? A mim me parece que as pessoas ficaram mais confiantes no sentido de sim fazer o seu trabalho e postar na internet, de sim abrir um financiamento coletivo. Talvez a gente seja visto como uma possibilidade, sabe? Assim, gente, é possível fazer isso, é difícil, é muito difícil, todo mundo sabe, mas eu acho que talvez o fato disso tudo ter acontecido tenha instigado as pessoas a botarem seus trabalhos no mundo, assim.
É uma observação no sentido de que, de uns tempos para cá, a quantidade de projetos em financiamento coletivo é muito maior, a quantidade de pessoas com vontade de fazer vídeos, ainda que amadores, ou então não fazer um clipe mesmo e postar na internet. Eu sinto que, de alguma maneira, estimulou, assim. Quando a banda aconteceu, assim, a gente tinha uma visão mais romântica, né? Do que era ter uma banda e do que era lidar com o showbiz. E daí foi muito legal que você vê que é um modelo que não se sustenta mais, assim, né? O jeito que as coisas provavelmente aconteceram com o Titãs ou aconteceram com outras bandas década de 90 ou 80 ou começo de 2000. E foi legal porque as outras bandas que também estão acontecendo e também se sustentam financeiramente, também acontece uma autogestão, né? Vieram perguntar pra gente e explicar pra gente. Tipo, eles se interessaram, a gente tinha vergonha de chegar e perguntar como é que funcionava. E essas bandas vieram querer conversar e falar assim, tipo, pô, façam tal jeito, a gente faz de tal jeito, funciona. Tal jeito funcionou, não funciona mais. E tal, tal, tal. E dar umas dicas, assim, a respeito de como que você consegue se manter, de como você vai conseguir viajar. E isso que foi muito legal, sabe? Que, tipo, todo mundo se ajuda. Cada um tem um modelo, tipo, dá pra falar do Teatro Mágico, dá pra falar do Móveis Coloniais. Cada um tem um modelo, cada um segue um jeito de fazer as coisas, cara, e todo mundo acontece. Dê asas pra eu aterrissar no céu. Dê paraquedas pra eu saltar do chão pro céu. Pra uma estrela acender na minha mão. Dê nuvens que se movem. As que batem, arrebentam lentas em mim e dão banhos de querubim na minha asa. Dê asa, dê asa,
céu desabar. Dê asa, que o céu minha casa. Dê asa. Enfim, a gente aprendeu o Vini falou uma parada legal que eu também acredito que esse mainstream, eu acho que no nosso tipo de música, na música independente, ele não se sustenta. As coisas são a relação com o público e a relação que a gente tem é bem diferente. Assim, a gente é de colocar a mão na massa mesmo. A gente faz mesmo a parada. O que precisar fazer, a gente faz. Assim. E eu vi, eu acho que foi isso, a gente aprendeu, na verdade. Mas espera aí, quem que vai fazer isso aqui agora, que não tem mais a equipe? Pô, vou tentar, né? Acho que eu tento. Então, aí começou a funcionar. O Gauss, hoje, ele faz toda a parte, ele cuida do financeiro da banda, organizadíssimo. Tiaguinho é o homem da lojinha. Eu fazia produção e agenciamento e vendia. Hoje, a gente, então, depois de um tempo, também a gente conseguiu contratar um técnico de som que é fixo. A gente tem advogado, a gente tem contador. E agora a gente tem uma produtora, então eu já não faço mais aquela correria imensa, só faço a venda de shows. E agora também a gente fechou um esquema com uma galera de São Paulo que vai ajudar a vender shows. A gente começou a crescer nesse ponto de vista. O Vini é o cara que cuida da burocracia e da direção musical, e a Ui faz mil coisas. Ela toma a frente dos compositores e resolve esses pepinos, que são bastante, acreditem. E também cuida das redes sociais, né? Então, a gente aprendeu. Eu acho que isso que é legal. Se a gente precisar voltar, a gente sabe como fazer tudo de novo. A gente já aprendeu. Agora, a gente está tentando voltar mais para a música e deixar... Tentar estabelecer uma equipe de novo, né? Produtor, agenciador. Porque tem uma relação que às vezes é difícil, que é essa coisa da gente fazer tudo, que é... Muitas vezes a gente percebe que a gente está... realmente, assim, muito atarefado com a parte de escritório. E faz muito tempo que a gente não consegue entrar no estúdio para rearranjar uma coisa ou outra. Então, tudo isso a gente vai aprendendo a equilibrar também. Eu tô perdido, sim.
Sou estrangeiro pra você. Saí de casa só, sem GPS pra seguir. Quis me livrar do fim, daquilo tudo que já foi. Como é que eu faço se não sei falar a sua língua? Não aprendi a dar bom dia, a comprar pão na padaria, agradecer a companhia. Eu tenho tanto pra dizer. Estrangeiro pra você. Saí de casa só, sem GPS pra seguir. Quis me livrar do fim, daquilo tudo que já foi. Como é que eu faço se não sei falar a sua língua? Eu tenho tanto pra dizer sobre nós dois aqui. Me leva pra sua casa.